Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Si ven pronto, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Si ven pronto, Maranatha. Dezenove de novembro de 2023, 33º domingo do tempo comum. O dia do Senhor. Primeira carta aos Tessalonicenses, capítulo 5, versículos de 1 a 6. Quanto ao tempo e à hora, meus irmãos, não há por que vos escrever. Vós mesmos sabeis perfeitamente que o dia do Senhor virá como ladrão, de noite. Quando as pessoas disserem, paz e segurança, então de repente sobrevirá a destruição, como as dores de parto sobre a mulher grávida, e não poderão escapar. Mas vós, meus irmãos, não estáis nas trevas, de modo que esse dia vos surpreenda como um ladrão. Todos vós sois filhos da luz e filhos do dia. Não somos da noite nem das trevas. Portanto, não durmamos como os outros, mas sejamos vigilantes e sóbrios. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa dele. Se eu pudesse escolher uma palavra que deveria fazer parte dos conceitos dominantes em relação ao retorno do Senhor, seria o termo vigilância. Vigilância é superar o hábito e a letargia que tão facilmente nos envolvem, homens. Vigilância significa que a alma está concentrada no essencial, vivendo no chamado kairós. Na verdade, o próprio fato de nossa vida terrena ser limitada pela morte deve nos ensinar como a vigilância é importante. Se, graças à fé, compreendemos que, comparada à eternidade, esta vida é menos do que um piscar de olhos, e que na eternidade nossa proximidade com Deus dependerá da medida em que retribuímos seu amor aqui neste mundo, então viveremos em vigilância frutífera. Agora é o momento em que podemos agir. Agora é o momento em que podemos acumular tesouros no céu. Este é o momento em que, dia após dia, podemos provar nosso amor a Deus. Temos apenas esta vida que nos foi confiada pelo Senhor, e este é o tempo que nos pertence. O apego do homem às coisas deste mundo pode ser tão forte que nada pode realmente despertá-lo para entender os sinais dos tempos. Nada pode levá-lo a perceber a verdadeira situação da vida e reagir a ela adequadamente. Portanto, ele também não será capaz de reconhecer a vinda do Filho do Homem de acordo com os sinais que a precedem. Nessas circunstâncias, o homem está totalmente despreparado. Há uma vigilância que está atenta aos perigos que ameaçam a pessoa e a leva a adotar a atitude correta em relação a eles. Se o dono da casa soubesse a que hora da noite viria o ladrão, ficaria acordado e não deixaria que a sua casa fosse arrombada. Mas há também uma vigilância de amor. É a vigilância daquelas almas que aguardam o retorno do Senhor e estão ocupadas trabalhando em sua vinha com grande fervor. Nessas almas, o amor de Cristo já despertou e elas podem até mesmo apressar sua vinda, como diz o apóstolo Pedro. Se todas estas coisas hão de ser assim destruídas,
quanto mais vos convém portar-vos santa e piamente, esperando e apressando a vinda do dia de Deus. Com relação à vida espiritual, que por meio da expectativa consciente do retorno do Senhor, adquire um dinamismo adicional. Ambas as atitudes de vigilância são importantes e se complementam. A vigilância do amor, que significa que a presença do Espírito Santo está crescendo em nós, faz com que estejamos muito atentos para perceber até mesmo os menores desejos do Senhor, e também nos leva a nos esforçar cuidadosamente para cumprir, com espírito de piedade, as tarefas que o Senhor nos impôs em nossa vida, nossos deveres de Estado. Mas, ao mesmo tempo, uma vigilância que é operada pelo Espírito de Deus também está ciente dos perigos que cercam o homem. A grande confiança em Deus, que cresce por meio do amor, de modo algum nos torna cegos. Ela não nos leva a uma atitude de ingenuidade confiante, que não sabe como avaliar as situações, mas nos faz ver as coisas da perspectiva de Deus. Portanto, a vigilância não é uma tensão temerosa ou uma superestimação do mal, nem é um mero otimismo de que tudo ficará bem. Quanto ao retorno do Senhor, que, como já ouvimos, podemos até mesmo antecipar por meio de nosso amor, conhecemos os sinais que o precederão. O Senhor os descreve para nós e até mesmo os aponta especificamente, para que possamos reconhecer que sua vinda está próxima. Vem, Senhor Jesus, Maranatá. Vem, Senhor Jesus, Maranatá. Vem, Senhor Jesus, Maranatá. Si ven pronto, Maranatá. Come, Lord Jesus. Maranatá. Come, Lord Jesus. Maranatha. Come, Lord Jesus. Maranatha. Come, Lord Jesus. Maranatha. Come, Jesus. Maranatha. Come, Jesus. Maranatha. Come, Jesus. Maranatha. Come, Jesus. Maranatha. Yeshua, Maranatha. Veni Domine, Maranatha. Jesus, Maranatha. Veni Domine, Maranatha. Si tu veni, Maranatha. Veni Domine, Maranatha. Si tu veni, Maranatha. Veni, Domine, Maranatha. Veni, Domine, Maranatha. Veni, Domine, Maranatha. Si tu veni.